facetas de porcelana que não requerem um desgaste tradicional do dente. Existe, é presente, são as lentes de contato sem desgaste tradicional, ou facetas não invasivas, ou ainda, um termo em inglês, são facetas do tipo short wrap, que é um envelopamento pequeno. Eu tratei todas as sequelas do bruxismo, que é o encurtamento desse terço inferior da face, o encurtamento dos próprios dentes, que é bem visível o que aconteceu, a estética facial da paciente, que tinha autoestima lá embaixo por causa desse sorriso envelhecido e desgastado. O que a gente deve fazer como dentista é obedecer o princípio hipocrático da medicina. O que eu vou fazer para o paciente, eu não vou fazer mal, vou fazer bem. Isso é muito importante.